Estamos aqui dando continuidade a essa iniciativa maravilhosa da Federação Espírita do Maranhão, em torno de palestras virtuais, já que nossas atividades, a bem do público geral, estão suspensas, mas que, embora distantes fisicamente, possamos nos irmanar em uma união espiritual, em uma união emocional, aproveitando esses momentos para refletir à luz do Espiritismo o que nos cabe em momentos como esse. E nós, nesse momento, desejamos a todos os internautas, a todos que nos escutam, a paz que nos oferece Jesus. Não a paz que o mundo nos dá, mas a paz que pode brotar do íntimo dos nossos corações. Lembrando que essa oferta ele nos faz dessa forma: eu vos ofereço a minha paz, não vos a dou como o mundo a dá. E que nós possamos refletir sobre essa necessidade de estarmos em estado de paz e de equilíbrio. Hoje nós vamos conversar, de preferência até interativamente, em forma de reflexão, sobre um tema muito importante para os nossos dias. São os flagelos destruidores. Esse tema, ele está na terceira parte do Livro dos Espíritos, mas que trata das leis morais, mas especificamente no seu capítulo 6º. E para que nós possamos entender essa lei de destruição que às vezes nos toma assim de forma muito chocante e difícil de ser compreendida, nós precisamos verificar algumas premissas básicas da doutrina que nos auxiliará a uma compreensão melhor desse tema e também para podermos estar preparados para tudo o que vivemos em momentos como esse. O que significa, quais os propósitos e, sobretudo, quais as lições que nós devemos extrair de momentos como esse. O Espiritismo, ele se apoia em princípios, princípios básicos, que são também raciocinados através de uma lógica. E um dos primeiros princípios, inclusive, é o que inicia o estudo do Livro dos Espíritos, é Deus. A existência de Deus como inteligência suprema, causa primária ou primeira de todas as coisas. E essa crença nos leva ao Pai, como nos mostra Jesus, de infinito amor e bondade. Justiça, onipresente, onisciente, presente em nossas vidas e que toda a criação foi feita em um ato de extremo amor. Cada um de nós, por cada ser da natureza. Em que essa crença nos ajuda em dias como esse ou por toda a nossa vida? É que, sendo Deus a força suprema, Ele está presente em nossas vidas. Nós estamos imersos em Deus, muitas das vezes, embora muitas das vezes não conectados com Ele. E quando nós estamos frente a períodos de turbulência como esses em que estamos vivendo, em que aparentemente alguma coisa está fora da ordem, é que nós temos que reforçar, fortalecer a nossa crença em Deus. Porque, embora possa parecer que tudo esteja desorganizado, mas tudo está sob a égide de uma ordem perfeita. Deus está acima de tudo isso e os seus propósitos são sempre do bem, do amor e grandiosos em nossa vida. Tanto que quando nós estamos conectados com Deus, nós conseguimos compreender o que nos diz Davi no seu Salmo 23, em que ele diz que ainda que eu andasse no vale da sombra e da morte, eu não temeria mal algum, porque tu estás contigo, tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. E aí é que nós começamos a verificar como essa crença em Deus, essa conexão com Deus pode nos fortalecer
para momentos como esse. É de tal forma que, segundo Mateus, capítulo 10, versículo 30, Deus está presente em tudo através de suas leis, que até os fios dos nossos cabelos estão contados. Então, por aí nós começamos a verificar como Deus está presente em nossas vidas. Então, uma das premissas básicas e é o começo de tudo para a doutrina espírita é a existência de Deus, um Pai de infinito amor, bondade e justiça. Outra premissa básica que a doutrina espírita nos ensina é que nós somos espíritos imortais, transitoriamente revestidos em um corpo carnal, transitório, perecível. Mas o que acontece é que a maioria das vezes nós não nos vemos dessa forma. Nós nos vemos como um corpo animado por um espírito, quando na verdade somos espíritos imortais. E precisamos nos ver desta forma, como espíritos imortais que somos. A matéria, ela é perecível, ela está sujeita à morte, à matéria orgânica. Mas o espírito não, o espírito é imortal. E essa crença, esse despertar para o que verdadeiramente somos, nos traz um alento muito grande, nos traz uma tranquilidade. Relembrando aqui o que nos diz Jesus, quando ele afirma que nós não devemos temer aquilo que mata o corpo, mas devemos temer aquilo que alcança a carne, aquilo que alcança o espírito, que prejudica as nossas essências de seres imortais. Jesus, ele nos fala nessa condição de espíritos imortais. Toda moral cristã, ela só faz sentido se nós tivermos como base o que somos, espíritos imortais. Tanto que Paulo, nos faz bem essa separação. Em Romanos, capítulo 8, versículo 6, ele diz assim: porque a inclinação da carne é morte, mas a inclinação do espírito é vida e paz. Então nós verificamos aí que Paulo faz essa distinção bem clara, que o que morre é a matéria, o que morre é o corpo. Tanto que ele é levado a dizer que semeia-se a semente carnal para que surja o espírito em verdade e em vida. E também ele nos leva a buscar um fortalecimento quando nos diz que devemos estar ligados a Deus, para que, embora passando pelas tribulações, nós não desfaleçamos. E aí nós vamos evocar Paulo em Coríntios 2, capítulo 4, versículo 16. Ele diz assim: por isso não desfalecemos, mas ainda que o nosso homem exterior se esteja consumindo, o interior, contudo, se renova dia a dia. Esse é um convite de fortalecimento para os dias em que estamos vivendo. Dias de tribulação, dias de incerteza, dias em que estamos fragilizados, mas que precisamos estar fortalecidos na fé, conectados com Deus e conscientes de nossa condição de espíritos imortais. Porque, afinal de contas, como nos diz Paulo, quando temos essa conexão, e aqui nós vamos evocar Coríntios 2, capítulo 4, versículo 8, em que ele diz que em tudo somos atribulados, mas não angustiados, perplexos, mas não desesperados. Olha que lição maravilhosa, né? As tribulações vêm, nós somos submetidas a essas tribulações, mas não precisamos nos angustiar, não precisamos nos desesperar, embora perplexos diante dos fatos. Então, o que nos cabe? Compreender esses fatos.
alcançar quais esses propósitos para que nós possamos encontrar essa tranquilidade, essa paz que nos oferece Jesus, a paz que brota de nossas essências e que não importam as tempestades, os vendavais, porque nós estaremos erigindo a nossa fé em rocha firme. Então vamos compreender o que significam esses flagelos destruidores, quais os propósitos deles em nossas vidas, já que temos consciência de uma força suprema, de um Deus que é todo amor e bondade, temos consciência que somos espíritos imortais, não sujeitos à lei de destruição. Então, nesse capítulo 6, na parte 3 do Livro dos Espíritos, Allan Kardec, ele começa com uma pergunta muito oportuna e que cabe a cada um de nós refletir acerca. Ele quer saber dos espíritos superiores se a lei de destruição está na natureza. E eles respondem categoricamente que sim. Porque essa lei, que às vezes nós enxergamos como uma destruição avassaladora, trata-se de uma transformação, de uma oportunidade de renovação, no sentido de melhoria, de oportunidade. Mas existe um detalhe: a parte essencial desse binômio que somos nós, espíritos revestidos de um corpo de carne, a parte essencial é o espírito. Esse, ele não está sujeito à lei de destruição. E Allan Kardec desenvolve mais o tema. Ele diz, já que faz na questão 719, já que a destruição ela faz parte da lei da natureza, é uma das leis de Deus, por que que o homem, ele foi revestido do instinto de preservação e de conservação? E a resposta é belíssima e muito oportuna. Ele diz que a destruição, ela não pode ser antecipada. Ela tem que ocorrer no seu tempo, no tempo certo. E que essa vida no corpo é muito importante para o sistema evolutivo do espírito. Se essa destruição for antecipada, ela obsta a evolução do espírito. Então, olha só, nós estamos submetidos a ciclos de renovação, a ciclos de evolução, tudo no tempo certo, que não pode ser antecipado, pode até ser postergado por méritos ou por circunstâncias especiais. Então, o homem, ele cabe a cada um de nós preservar essa vida material que nos é muito útil. Fazer com que ela se prolongue para que ela cumpra o seu papel de ferramenta, de instrumento, de recurso de evolução do espírito. E aí, visto sob essa ótica de espíritos imortais, da destruição apenas da matéria, que ela está sujeita aos seus ciclos de renovação, nós acompanhamos através da própria história da humanidade, Allan Kardec, na questão 737, ele pergunta sobre a finalidade dos flagelos destruidores. Uma das finalidades nós já sabemos, que é exatamente a renovação da matéria, que é para que a matéria se ressurja com mais pujança, com mais força. Mas há outro propósito, é da regeneração moral. Nós precisamos de novas existências. Em nosso ciclo, em nossa escalada evolutiva, nós precisamos de várias lições que precisam ser aprendidas, repetidas e que demandam um tempo muito grande para se transformarem em vivências comportamentais. Né? Nós sabemos que existe muita distância entre o que nós julgamos certo e o que nós conseguimos reproduzir em nossas atitudes de forma
correta. E aí, daí a necessidade dos nossos corpos serem devolvidos à natureza e serem, e para que outros possam ser formados e nós possamos retornar em novas existências. É preciso que entendamos, nos dizem os espíritos superiores, os objetivos dessa lei de destruição, para que tenhamos condições de avaliar esses resultados. São subversões, nos ensinam eles, frequentemente necessárias. Quando eles falam em frequência, nós percebemos que são cíclicas, porque não é a primeira nem será a última vez que nós estamos passando por pandemias iguais a essa, e cujas lições nós precisamos alcançar para que extraiamos o necessário em nossos processos de aprimoramento. Isso está numa ordem e sempre surgirá oportunidades maiores e sempre serão geradas também momentos melhores após essas dificuldades que estamos enfrentando. Tratam-se de mecanismos de se acelerar o progresso. Em momentos como esse, nós avançamos o que demandaríamos séculos para avançar em progresso. E Allan Kardec, em sua inteligência extraordinária e na sua forma de conduzir os assuntos, ele pergunta aos espíritos se não existiriam outros meios de nos fazer progredir. E os espíritos respondem que sim, que nos é dado a forma de discernirmos entre o bem e o mal e seguirmos o caminho do bem. Mas na maioria das vezes nós não nos utilizamos desses recursos. E como a lei do progresso, ela precisa se estabelecer, os mecanismos surgem de acordo com as nossas necessidades, porque nós não temos aproveitado esses outros meios de evoluirmos. O que nos cabe compreender é que nossos corpos, em que vivemos tanto em função deles, por isso nos alarmamos, nos amedrontamos, eles são meros disfarces, são meras roupagens que nós vamos trocando à medida das nossas necessidades. As calamidades dizimam corpos, não dizimam espíritos. Então, essa é a oportunidade de nos voltarmos para o que somos realmente, para as nossas realidades espirituais. Todos nós um dia teremos que abandonar essa vida física, seja através de doenças, seja através do envelhecimento natural, ou seja através dos flagelos destruidores, não importa. Um dia todos teremos que partir para a vida espiritual para podermos retornar. Agora precisamos cumprir o tempo certo. O tempo certo que nos cabe permanecer aqui na Terra. Por isso é que temos que preservar essa vida e lutar com todos os meios que estão ao nosso alcance. E Allan Kardec pergunta também se esses flagelos podem ser considerados provas morais, na questão 740 de O Livro dos Espíritos. E eles respondem de forma brilhante, nos dando uma amostra do que nós estamos vivendo em nossa atualidade. Primeiro, ele nos diz que esses flagelos nos ajudam a desenvolver a inteligência, nos ajuda a buscar recursos da inteligência para conviver e buscar a solução dos problemas que nos afligem, que nos exercita a paciência, a resignação e a submissão a Deus. E, sobretudo, que nos deve nutrir sentimentos de abnegação, de desinteresse e de amor ao próximo. E nós verificamos que essa é a panorâmica que nós estamos vivendo nesses dias. Esse é o convite que nos está sendo feito. É o da solidariedade. É do amor.
é de nos vermos como uma família irmanada em torno de um mesmo Pai, que é soberanamente bom, justo, que é todo amor, que é toda a justiça e bondade. Então nós verificamos o alcance moral. E na questão 741, Allan Kardec pergunta se nos cabe conjurar os flagelos. E a gente pergunta, conjurar? Mas o que significa conjurar? Afastar esses flagelos. E os espíritos nos esclarecem que a maioria deles ocorre por imprevidência nossa, por negligência nossa, mas que sim, nos cabe conjurá-los, nos cabe afastá-los, nos cabe evitá-los. E daí, porque nós nos desenvolvemos em inteligência, porque que a ciência humana ela busca recursos para encontrar formas de amenizar toda essa dor, toda essa apreensão que nós estamos vivendo, mas ele nos chama a atenção com algo muito importante que nós temos nos esquecido nos dias de hoje. É sobre a questão dos recursos da inteligência estarem aliados aos sentimentos de solidariedade e de amor ao próximo. O dia que nós conseguimos fazer essa conjunção, com certeza nós seremos muito mais fortes, com certeza não teremos necessidade de flagelos tão duros como esse para nos alertar para essa grande lição. Então, esses são os esclarecimentos que nos traz a doutrina espírita. Agora, cabe-nos saber como aplicá-los. Por exemplo, quais as lições que nos cabe tirar dessa fase, desse momento que nós estamos vivendo? Eu sei que muito de nós pode estar se perguntando, por quê? Por que tudo isso? Por que estamos sendo assolados por momentos tão difíceis? E nós sabemos que nesses momentos o medo, ele nos toma, e nós precisamos avaliar esse medo, porque existem dois tipos de medo. Aquele medo que nos suscita a tomar medidas preventivas, que é o medo saudável, é o medo que nos faz preservar a vida. Mas existe aquele medo que paralisa, aquele medo que vira pânico, que nos desespera, que nos tira o raciocínio. Então, a primeira coisa que nós temos que cuidar de nossa saúde mental é para nos manter com essa margem de erro, de medo, ajuda, que nos faz ser prevenidos, que nos faz tomar todos os cuidados que nos estão sendo recomendados pelas autoridades públicas, que nos faça cumprir as regras que estão sendo colocadas para que possa se desacelerar o contágio, de forma que tenhamos como, o nosso sistema de saúde tenha como cuidar dos nossos doentes. Então esse isolamento físico, ele só tem um propósito, é fazer com que essa doença, com que essa pandemia, ela possa ter um contágio mais lento, de forma a não colapsarmos o nosso sistema de saúde. Então nós precisamos tomar esses cuidados. E aí nós nos perguntaríamos por quê? Por que tudo isso? Talvez a pergunta nesse momento em que nós não temos todos os porquês, em que nós estamos no olho do furacão, talvez nós não tenhamos como responder o porquê. Mas existe uma outra pergunta que talvez agora nos seja mais útil, nos seja mais importante. É o para quê? Para que tudo isso? E eu acho que nós temos como analisar. Primeiramente, vendo as características de tudo que está nos acontecendo, as características dessa contaminação que está nos levando a um recolhimento. Para que esse recolhimento? O que, que nós devemos fazer neste momento de recolhimento? É um recolhimento meramente físico, porque nós estamos sendo convidados a uma conexão espiritual, a nos vermos verdadeiramente como irmãos. Estávamos muito
imbuídos e voltados para uma vida corrida, uma vida em que a matéria ditava todas as normas, em que, como autômatos, não estávamos pensando em nossa condição de espíritos imortais, não estávamos pensando no Deus que está em cada um de nós. Esse é um momento de reflexão, é um momento de verdadeiramente nos conectarmos com Deus, de pensarmos na vida, mas a vida, como nos diz Jesus, em abundância, a vida verdadeira, a vida eterna, aquela que não é atingida por nenhum vírus, não é atingida por nenhuma destruição. É hora de nós estarmos submetidos à vontade de Deus, de fazermos tudo o que está ao nosso alcance, tudo para preservarmos a vida, mas que acima de tudo sabermos que a nossa vontade, ela está abaixo da vontade de Deus. É hora de nós desenvolvermos a fé. A fé no sentido de fidelidade, no sentido de sabermos que tudo está na ordem certa, porque tudo está sob a regência de leis eternas, leis divinas. Não é aquela fé irresponsável que vai deixar tudo nas mãos do Criador sem que façamos a nossa parte, porque Deus, ao nos criar, também nos fornece autonomia, nos fornece livre-arbítrio. Ele age através de cada um de nós. Nós somos ferramentas da vontade de Deus. Assim que tudo concorre para que a harmonia se estabeleça no universo. Muitas das vezes, usando esse livre-arbítrio, nós infringimos as leis de Deus, o que gera sofrimento. O sofrimento criado, um mal criado por cada um de nós, que Deus não criou um mal. Deus é todo amor e toda bondade. Quando nós andamos na contramão das leis divinas, nós geramos o desequilíbrio. Mas mesmo em meio ao desequilíbrio, Deus encontra formas de aprendermos as lições, rumando para o nosso destino inexorável, que é a perfeição. Porque Deus nos criou para a felicidade eterna, nos criou para essa perfeição. Então, esse momento de recolhimento é um momento de pensarmos nessa nossa condição de filhos de Deus, de espíritos imortais, de espíritos que são amados com uma profundidade que sequer conseguimos alcançar. Outra coisa que essa pandemia nos ensina, ela quebra todas as fronteiras de estado, de município, de país. Ela não escolhe gênero, ela não escolhe classe social. E nós todos estamos irmanados com o mesmo propósito. Precisamos nos unir. Não importa se na China, no Japão, no Brasil, no Reino Unido, nós somos uma família só. E ao invés de nos degladiarmos uns contra os outros por questões tão pequenas como nós temos feito, nos olhando de forma egocêntrica, olhando para cada um de nós como individualidades, quer seja individualidades de estado, de cidade, de país, é hora de nós nos vermos de forma diferente. É hora de nos vermos como irmãos. É hora de nós nos vermos como união, quebrando todas as fronteiras que são meramente convencionais. Então, essa doença, ela tem nos ensinado isso, até porque ela nos leva à solidariedade. Não é mais só o medo do contágio individual, mas é o medo de contagiar as outras pessoas. É o cuidado que nós começamos a ter com as pessoas que estão mais sujeitas a manifestarem os sintomas da doença, porque ela tem uma característica muito especial. E essa característica especial é que leva a essa disseminação galopante, que são os assintomáticos, que por não estarem percebendo o vírus em si através de manifestações, de sintomas da doença, eles podem ser vetores que contaminam.
Por isso a recomendação do recolhimento, por isso a recomendação do cuidado. Isso leva a uma união, a uma fraternidade. Outra questão que a doença nos ensina é questionarmos o sentido da vida, já que precisamos pensar. E na maioria das vezes nós fazemos essa pergunta da seguinte maneira: o que eu espero da vida? Geralmente nós temos feito uma reflexão bem egocêntrica, né? O que eu quero? Quais os meus sonhos? Eu quero viajar, eu quero conhecer a Europa, eu quero um casamento feliz. Tudo isso é perfeitamente compreensível. Mas talvez nós tenhamos que dar um passo além. Talvez nós tenhamos que mudar a nossa reflexão. E tudo que nós passamos está nos levando a isso, já que nossos planos estão sendo mudados, né? Quem estava pensando em viajar não viaja mais, quem estava pensando em participar de um congresso não foi, quem estava indo para o centro espírita não pode mais ir. Então, isso nos leva a uma outra reflexão sobre o sentido da vida. É perguntar o que a vida espera de cada um de nós. O que é que nós podemos fazer para que esse mundo seja um mundo melhor? O que é que nos cabe com sentido de vida? E se nossas vidas não tiverem esse sentido, nós andaremos trôpegos, sem que encontremos a verdadeira felicidade, sem que encontremos a verdadeira essência que está em cada um de nós, que é o reino de Deus que Jesus tanto nos fala, que está próximo. Mas nós temos nos perdido em conjecturas, temos andado distraídos com os apegos que nos faz a matéria, nos esquecendo da nossa condição de espíritos imortais. Essa doença tem nos levado a um sentimento grande de solidariedade. E isso é um aprendizado muito oportuno para os nossos dias. E devemos, sim, embora distantes fisicamente, nos aproximar emocionalmente, pensar em nossos familiares, nossos pais, se idosos, cuidarmos uns dos outros, descobrimos novas aptidões. Nós não estamos enclausurados. Não é o fato de termos que permanecer em casa que nos vai fazer adoecer, mas sim de descobrir novas perspectivas. Nós estávamos muito distanciados do convívio familiar. Estávamos como estranhos, que só se encontravam para, no fim da noite, dormir. Hoje não, nós estamos convivendo e nós temos que tornar isso o mais prazeroso possível. Nós temos que tornar isso o mais agradável possível, descobrindo novas habilidades, descobrindo novas conquistas e, de preferência, conquistas verdadeiras que tenham a ver com nossas aptidões de espíritos imortais, para que possamos extrair o melhor do que a vida nos oportuniza. Dessa lição extraordinária, embora dolorosa, que estamos recebendo. Estamos entrando num túnel, estamos neste túnel, mas nós iremos sair. Iremos sair renovados, iremos sair melhores, iremos sair com novos propósitos, com uma nova perspectiva de vida. E tudo isso nos leva à síntese que faz Jesus do propósito de nossas vidas, que é o grande aprendizado de amor a Deus, amor ao próximo e amor a nós mesmos. É um trinômio que não pode ser separado, que está conjugado, porque eu não consigo amar a Deus se eu não amar o meu irmão, e eu não consigo amar a meu irmão se eu não amar a mim mesma. Então é um processo de respeito que nos leva à solidariedade e a romper esse egocentrismo que nos tem escravizado e que nos tem distanciado.
Jesus nos ilumine e que nós possamos encontrar essa luz que, ao atravessarmos esse túnel, espera por cada um de nós. Música.